this radiant personality, this radiant smile. Dynamite. This radiant hair. She's everybody's high school sweetheart. What Farrah Fawcett had as an actress, much to my amazement, was a kind of soul. I would say that Farrah is as tormented as she is talented. My theory is that she doesn't have terribly good taste in men. She's had a lot of heartaches and heartbreaks. She's just unpredictable as hell, you know? She's just wacky. Farrah Fawcett, a Pantera da América. Farrah Fawcett foi um ícone dos anos 70. Mas nos últimos anos, foi alvo de boatos e manchetes em jornais sensacionalistas. E em 1998, o incidente com o antigo namorado a deixou muito machucada. O julgamento dele a colocou em evidência. A vida de Farrah Fawcett agora não podia estar mais longe do que quando começara. Na mesma época, Farrah chamou a atenção do ator Lee Majors. Lee estrelava a série de TV Big Valley. Ele havia visto a foto de Farrah no escritório de seu agente e insistiu em conhecê-la. Em seu primeiro encontro, Farrah esqueceu completamente seu namorado do Texas. Ela e Lee logo começaram a namorar. E eles tinham muito em comum. Majors era de Kentucky e eles tiveram a mesma criação sulista. Alguns anos depois, foram morar juntos. Apesar da sofisticação de Hollywood, eles eram um casal à moda antiga. Lee gostava de encontrar o jantar pronto ao chegar em casa e Farrah adorava cozinhar. Majors também assumiu o papel de mentor, treinando Farrah e dando conselhos sobre a carreira dela. Com sua aparência e os contatos de Lee, Farrah não teve que se esforçar para arrumar trabalho. Ultra-Bright has more whitener than any leaving toothpaste. Seu sorriso lhe rendeu um comercial de creme dental. E ela contracenou com Joan Namath num inesquecível comercial do creme de barbear. No início dos anos 70, ela chegava a ganhar $100,000 por ano,